Salam a todos, estamos em Parashat Balak. Nossa Parashat fala sobre Balak, o rei de Moab, tinha medo do homem de Israel. E por isso ele contratou Bilam para amaldiçoar o povo de Israel. E no final ele acabou, junto com o conselho de Bilam, fazer pecar o povo de Israel. Com as mulheres de Midianas, as mulheres de Moab. Isso, nossa paraxá, a gente vai entender algumas coisas interessantes. Primeiro, para que ter medo do povo de Israel? Para que o povo de Israel nem entrou em Moab? Não fez nada errado com eles? Então, por que eles tinham medo deles? A segunda pergunta parece que tem uma conexão com a paraxá passada, que fala. Sobre Moshe Rabbeinu, que bateu na rocha e não entrou na terra de Israel. Qual a conexão entre as duas coisas? E também entender que isso é amaldiçoar o povo. Qual é esse ponto de amaldiçoar? E é a história das mulheres de Midian. Qual é o ponto aqui da nossa parasha Então, para entender tudo isso, a gente precisa voltar para a parasha de quando os espiões foram ver a terra de Israel, voltaram e falaram mal da terra, falaram que a gente não vai conseguir entrar na terra de Israel. O povo de Israel concordou. E nessa noite eles choraram. Falaram: "A gente não vai conseguir entrar na terra de Israel." Era a noite de Tishbeav. E Está escrito no Midrash que a fala para eles: "Vocês choraram à toa." Então eu vou organizar um show, um show para vocês, para todas as gerações. Quer dizer, essa noite vai ser a noite que a gente vai chorar sobre a decisão do Betamigdash. É verdade a gente precisa entender qual a conexão entre as duas coisas, não quero entrar na terra de Israel, o que tem a ver com o Betamigdash. que tem a ver? Qual é o ponto aqui? Nessa noite de Tisha B'Av. Explica o grande comentarista, o Malbim. Uma coisa incrível, ele fala assim: qual era o erro dos, dos espiões? Os espiões, essa geração, depois que passou todo esse tempo com o cherabeno fazendo milagres e tudo isso, já queriam de começar uma nova vida de acordo com natural, não de acordo dos os milagres. Por isso, queriam ver a terra de Israel, pediram para mostrar a gente que quer ver a terra. Porque não queriam mais uma liderança de milagres. Então, já que não queriam, então Moshe Rabenu ele não é mais, vai ser mais o líder deles, não vai entrar na terra de Israel. Agora vai ter Yeshua, outros líderes, que vai ter uma liderança de acordo do Teva, de acordo com a natureza. Então, Moshe é liderança de milagres, com milagres, e Yeshua, os outros líderes, liderança de acordo com a natureza. Então, se o povo de Israel aceitava que Moshe Rabbeinu continuasse a ser o líder deles para entrar na terra de Israel, então o que ia acontecer? Ia acontecer que Moshe Rabbeinu ia entrar com todos os milagres, ia conseguir conquistar todos os povos, a terra de Israel ficava livre de todos os povos, ia construir o Betamigdash, ia ser Geulah, Redenção final, Moshe Rabbeinu é o Mashiach, tem Betamigdash, não vai ser destruído nunca, porque não tem outros povos que vão fazer pecar o povo de Israel, que isso poderia causar destruição. Então ia ser perfeito, o Geulá perfeito. Agora que Moshe Rabbeinu não entrou, porque o povo de Israel não queria a liderança de milagre, agora vai ser a liderança de natural. Naturalmente, Yeshua não conseguiu conquistar todos os povos. Isso causou que os povos fizeram pecar o povo de Israel. E isso causou a destruição de Betamigdash. Então, por isso, já que eles choraram, não queriam a liderança de Moshe Rabbeinu. Não queriam a liderança de milagre. Falaram, a gente não quer, de acordo com a natureza só. De acordo com a natureza, a gente não vai conseguir entrar na terra de Israel. Ah, liderança de acordo na a natureza, normal. Então, no final, os líderes não vai conseguir conquistar isso que vai causar que os povos vão pecar, fazer pecar o povo de Israel. É a destruição de Betamikdash. Por isso, o B'Av. Então, o choro causou outro choro da destruição de Betamikdash. Mas agora, já que Moshe Rabbeinu levou eles e não fez a Geulah a não vai ter agora uma redenção. Então, como vai ser a redenção com a liderança de Joshua? Explica o Malbim, agora essa redenção vai ser diferente. Se era de Moshe irá era somente redenção dentro da terra de Israel, redenção somente para o Israel. Agora que vai ter ainda os outros povos com o Israel. a redenção vai ser uma redenção para todo mundo escrito no pastor Hashem vai ficar o rei sobre toda a terra. Então, qual a missão agora do Am Israel de fazer todo mundo acreditar que Hashem é o líder? Então, isso é todo, todo o objetivo, Por quê? porque a redenção precisa ser de todo mundo, não somente do Am Israel. Só so, Amisrael vai ser o líder que vai trazer toda essa redenção. Por isso, que o Mashiach, que vem da descendência do David, vem de quem? Descendência de convertidos. porque Como se fosse que também a parte dos Goim participa dentro da Guiula. Que Ruth era filha de Moab. Então ela participa na Guiula. Então os Goim também vai participar na Guiula. Isso agora é a missão, depois que você está vendo, não vai entrar na terra de Israel. A missão é de fazer o quê? Que todo mundo vai acreditar em Hashem. Isso é o medo de Balac. Fala o Arisa, está escrito no pasuk Vai agora o Moav. Tinha medo o Moav por causa do povo Meod, que ravo. Porque ele é numeroso. A pergunta aqui numeroso? Todo mundo faleceu no deserto. O que você quer deles? Não davam numerosos. O que você quer deles? Queiram? Por causa disso você tem medo? Falou a rachetevo as letras Resherut bet boaz. Esse famoso casamento entre boaz, descendência de Judá, entre Ruta convertida, isso que vai trazer a Geulah. Isso que eu tinha medo. Vão acabar esse povo do Amo Israel fazer todos nós acreditar tá em Hashem? Isso vão trazer a Geulah? Isso que eles querem fazer? A gente precisa agora o que fazer para esse povo? Não somente que eles não vão conseguir influenciar a gente para que tá em Hashem. A gente que vai influenciar eles. A se assimilar dentro dos outros povos. Por isso, isso é uma maldição. Vai amaldiçoar o povo de Israel. Vai fazer eles pecar para quê? Não somente que eles não vão conseguir fazer a gente aqui em Itália. mas se eles vão, a gente mesmo vai assimilar eles. Isso é isso o ponto de toda a nossa paráxia. Por isso, está escrito uma coisa incrível no Midrash. Que Moshe Rabenu escreveu o Ramisha Rum Shetorah e escreveu esse trecho de Bilam. Pergunta é, não entendi. Esse trecho fica dentro do Ramisha Rum Shetorah. O que quer dizer que Moshe Rabenu escreveu isso? Um ponto é: Moshe Rabenu deu isso com uma missão para o povo de Israel. Se não vou entrar com vocês na terra, se o Geulah não vai chegar através de mim, agora cada um de vocês tem uma missão. Não somente não se assimilar, ficar firme com sua tradição, sua cultura, mas mostrar para os outros povos que a errado que tem um único Deus, que eles não vão acreditar idolatria isso é uma missão que Moshe deixa com o povo de Israel. E por isso está escrito um passo que a gente lendo na Haftarah, no final do. depois da Parashat temos a Haftarah. Tem escrito Ami Ze A gente precisa, uma das coisas, de se lembrar sempre da história de Bilam. É uma coisa que a gente precisa sempre nos lembrar. Por quê? Porque todo dia tem uma função de fazer todo mundo acreditar que a chama é errado. Não somente guardar nossos valores para não se assimilar com outros povos, mas fazer acreditar que todos vão acreditar que a chama é errado, o Shema é errado. Isso é nossa missão. Conta uma vez, tinha lá na Rússia, um lugar que estava trabalhando várias pessoas, também judeus. Mas esse lugar não era como um lugar muito, muito frio, como na Sibéria. Era um lugar não tanto frio, tinha comida, tinha tudo. A gente está falando de um judeu que chamava Baruch. Esse judeu, ele entrou lá para trabalhar durante a semana, trabalhou direitinho, com coro costurava e tudo isso. Chegou o Shabat, não conseguia mais trabalhar. Aí chegou, a guarda fala, se você não trabalhar, vai ser mandado para a Sibéria. Vai ser muito pior. Fala, se eu sei disso. Mas não conseguiu trabalhar Shabat. Não consigo. Não consigo trabalhar. O que eu posso fazer? Eu sei que é muito perigoso. Segunda-feira chamava-me ele para o julgamento. Falaram para ele, você sabe que você fez uma coisa errada? Que seu castigo vai ser levando para a Sibéria? Fala eu sei, desculpa, não posso trabalhar, Shabbat. São é meus valores. Não posso passar isso, não sei, não sei fazer isso. Mandaram ele embora da sala, depois de algum tempo chamaram ele de volta. fala seu castigo agora vai ser de trabalhar como guarda dos cor, do depósito do coro. Fala que isso castigo? Então não vou precisar trabalhar no Shabbat, Estou ficando lá. Fala assim. Mas por que você me deu uma recompensa? Falam um para ele: olha, todos os guardas lá do coro, sempre tinham uma coisa que estava lá. Alguém roubava uma coisa. Não, a gente não tem confiança em ninguém, mas alguém que sabe guardar os valores dele. Sabe que ele está se colocando o perigo de vida, mas não vai passar. Valores são valores. E não vai perder os valores. Ele a gente quer que vai ficar a guardar. A gente vai confiar em você. A gente entende aqui quanto é importante. Quando a gente guarda nossos valores. Todo mundo. Também. Vai respeitar. A gente. Isso é o ponto que a gente vendo. Através dessa paraxá. Entendendo. Qual é a nossa missão. De fugir. De qualquer assimilação. Não precisa aprender nenhuma cultura de ninguém. Temos, temos uma cultura firme. Nossa. É isso que a gente precisa seguir para sempre. Shabbat shalom.